Mann, das Kapitel ist der Hall. Das Kapitel muss auf der Hall sein. Mann, das Kapitel ist der Hall. Das Kapitel muss auf der Hall. O cara tá com uma vela. O cara viu um cara tá com uma vela. Ui! A Michi eu construí a plep dele. Ainda bem. A plep veio muito grande. Que susto! Não vai dar tempo. Mentira, é um labirinto. Mentira, é um labirinto. Pessoal, não vai dar tempo, só tem uns poucos minutos. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Qual o tempo? Pera, não tinha gente isso aqui. Que pique é esse? Que pique é esse? Que pique é esse? Esse aqui é esse que eu já joguei. Esse pig aqui, ó. Olha só, olha só o banho de bonito. Olha só. Ó. Olha só. Você não tá. Você lembra que tá gravando esse jogo aqui? Você lembra? Você lembra? Eu tava gravando? Eu tava fazendo esse vídeo pra vocês? Você assistia, você lembra? Acho que se lembra. Capítulo foi escolhido. Vamos escolher trailer. Esse menininho aqui, ó. Tem 01. Ó, se lembra. A criatinha vai sair do trailer. Eu fiz a parte, eu fiz o meu capítulo 1, o capítulo 2 e o capítulo 3 foi bem difícil. Eu fiz em secreto. Aqui porque tem que precisar de uma chave. O capítulo muito mais fácil. O capítulo muito fácil. O capítulo 1. Ui, eu pedi as mão. Pera, cadê ele? Sumiu! Eu vi ele depois. Ele sumiu. Aí o bicho. Tem um barulho desse lado aqui, ó. Vamos ver. Ui, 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 tava esse lado. Mano. É o mesmo barulho aquele jogo lá. É o mesmo barulho.
jogo lá. Foi esse vídeo? Eu acho, foi só isso o vídeo. Aqui é pessoal, se gostar do vídeo, clique a lua. Mano, capítulo 9 é muito difícil. Aqui é pessoal, se gostar do vídeo, clique a lua. Mano, capítulo 9 é muito difícil. Capítulo 9 é difícil.